É um texto muito conhecido e nós vamos ler desde o versículo 1 até o versículo de número 8. E teremos uma reflexão rápida nesta noite para cearmos a ceia do Senhor. Todos encontraram, podem dizer amém? E havia entre os fariseus um homem chamado Nicodemos, príncipe dos judeus. Este foi ter de noite com Jesus e disse-lhe: Rabi, bem sabemos que és mestre, vindo de Deus, porque ninguém pode fazer estes sinais que tu fazes, se Deus não for com ele. Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo que aquele que não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Disse-lhe Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Pode porventura tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu: na verdade te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não te maravilhes de te ter dito: necessário vos é nascer de novo. O vento sopra onde quer, e ouves a sua voz, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é nascido do Espírito. Quantos podem dizer amém? Coloque assim a mão no peito, por favor, e diga comigo: Senhor Jesus, fala comigo por tua graça. Amém. Meus irmãos, esse texto é um texto muito conhecido do ambiente cristão. E em João capítulo 13 estão verdades espirituais poderosas, de valor doutrinário inquestionável para a igreja do Senhor Jesus Cristo. Se eu fosse dar um tema para esta ministração esta noite, considerando inclusive que estamos numa noite de celebração da ceia do Senhor, eu falaria sobre o novo nascimento. O que significa nascer de novo? Quando eu sei que passei pela experiência do novo nascimento? É interessante ter em mente que este homem que procura o Senhor Jesus aqui, Nicodemos, não é um homem qualquer da comunidade judaica. Ele é membro do Sinédrio. O Sinédrio era a Suprema Corte de Israel, o Superior Tribunal Federal, composto por 72 homens, que eram considerados príncipes em Israel. Eles eram mestres ou doutores da lei. Vale ressaltar que para alguém ser considerado mestre ou doutor da lei, ele precisava ter o domínio absoluto de todo o código da lei mosaica, que era composto de 613 mandamentos, sendo 248 mandamentos positivos, aquilo que era obrigado a ser cumprido, e 365 mandamentos negativos, aquilo que era terminantemente proibido fazer. O mestre da lei, o doutor da lei, precisava conhecer os 613 mandamentos,
de cor, em linha ou em ordem crescente e em ordem decrescente, com a capacidade de parar para explanar, explicar e aplicar cada um deles, sem errar a sequência. Ele precisava estar apto para responder qualquer pergunta sobre a lei, sem que necessariamente a pergunta seguisse a ordem do código da lei mosaica. Então, Nicodemos é uma grande autoridade em Israel. Daí Jesus chamá-lo de príncipe. Tu és príncipe entre os judeus e não sabes disto? Porque Nicodemos é uma autoridade. E o texto sagrado mostra para nós que, de alguma maneira, Nicodemos é atraído ao Senhor Jesus. Isto se dá por pelo menos duas razões, pelo menos dois episódios tornam Jesus popular tanto na Judéia quanto na Galiléia e atrai a atenção do Sinédrio para ele. O primeiro episódio é a transformação da água em vinho em Caná da Galiléia. Quando Jesus termina de transformar água em vinho, uma notícia corre. As pessoas estavam maravilhadas com aquilo que acontecera e eles automaticamente querem descobrir a origem de algo tão extraordinário. A segunda razão, e provavelmente a mais importante, pela qual Jesus chama a atenção do Sinédrio, é a chamada purificação do templo. Jesus chega em Jerusalém e faz uma revolução no templo de Jerusalém. Os comerciantes haviam tomado posse do pátio do templo, as casas de câmbio dominavam o templo, e Jesus chega para fazer uma reforma, uma transformação. E é bom lembrar que Jesus começou a ser odiado pelos líderes de Israel naquele dia. Por quê? Lhe explico para você entender o impacto daquela purificação e você compreender o que traz Nicodemos a Jesus. A lei mosaica determinava que todo adorador deveria trazer de casa o seu cordeiro, o animal para o sacrifício, o pombo ou a rolinha. Os sacerdotes nos dias de Jesus mudaram a regra e determinaram que o cordeiro, o carneiro, o pombinho ou a rolinha que o judeu criava em casa não servia mais para adoração, era impuro. Só serviria para o sacrifício os animais que fossem comprados no templo. Com isto, os sacerdotes se tornaram grandes criadores de rebanhos para vender no templo no período das festas sagradas. Mas tem outro detalhe: a moeda corrente na mão da população não podia ser negociada no templo, nem denário, nem dracma, nem didracma, nem o estáter, que era ou eram as moedas comuns do comércio de Israel. Com isto, os líderes do templo adotaram uma moeda que até hoje é a mais poderosa da história, é a única que viveu mais de 300 anos sem sofrer qualquer variação cambial. Era a tetradracma síria. Então, o que que o judeu tinha que fazer? Ele não trazia mais o cordeiro para o sacrifício. Vinha para o templo adorar, trazendo o seu dinheiro, fosse o denário ou a dracma, o estáter ou a didracma. Antes de ir comprar o cordeiro do sacerdote para oferecer sacrifício, ele tinha que ir na casa de câmbio
que também era do sacerdote, para converter a sua moeda comum em tetradracma síria, que estava supervalorizada e esmagava a valoração cambial da moeda que o adorador trazia. Só com a tetradracma síria é que ele podia ir comprar o cordeiro e trazer para o sacrifício. Você conseguiu entender a embolação toda que eles fizeram? Quando Jesus viu isto, o coração de Jesus foi inquietado acerca desse assunto. E a Bíblia Sagrada diz que Jesus entra na casa de câmbio, no ambiente dos cambistas, e ele começa a virar as mesas. Só que é bom lembrar que o ato, não obstante bonito para efeito de revolução, colocou Jesus na mira dos líderes de Israel, tanto os sacerdotes quanto os saduceus, que eram grandes comerciantes de rebanhos, quanto os fazendeiros, que eram maioria no Sinédrio, começaram a marcar Jesus para matá-lo. Mas estes dois acontecimentos, a transformação da água em vinho e a purificação do templo, chamam a atenção de dois membros do Sinédrio para Jesus. Um deles é Nicodemos, o outro José de Arimateia. Nicodemos usa a sua influência para defender a Jesus quando o Sinédrio está reunido planejando uma estratégia para matá-lo. Em João 7, versículo 50 a 52, Nicodemos argumenta em favor e em defesa de Jesus para protegê-lo do que o Sinédrio queria fazer. Lá na frente, em João capítulo 19, versículo 39, é José de Arimateia quem entra com uma petição, solicitando ao governador Pilatos a liberação do corpo de Jesus para ser sepultado. Dá-se a entender que tanto José de Arimateia quanto Nicodemos tornam-se seguidores silenciosos de Jesus, entrando em ação em favor de Jesus sempre que haviam situações específicas a tratar. Agora observe que o texto que nós lemos de João 3 revela para nós que Nicodemos foi encontrar-se com Jesus de noite. Os estudiosos acreditam que o fato de Jesus ser um líder recém-surgido e o fato de ele já estar causando uma revolução na estrutura religiosa de Israel fez com que Nicodemos evitasse encontrar-se com Jesus em público. Por isso ele opta por encontrar-se com Jesus à noite, em ambiente solitário, silencioso. E quando Nicodemos chega para Jesus, eu não sei se a sua Bíblia está aberta, ele chega dizendo assim: nós sabemos. Nicodemos não chega para Jesus dizendo eu sei. Ele não vai a Jesus, versículo 2, dizendo eu reconheço. Ele diz sabemos. O sujeito está presente na frase e é a primeira pessoa da conjugação verbal, a primeira pessoa do plural. Então, Nicodemos não está falando apenas dele. Não é a primeira pessoa do singular, eu. É a primeira pessoa do plural, nós sabemos que és mestre. Por que Nicodemos está dizendo isto? Primeiro, porque Nicodemos está declarando, ainda que o Sinédrio não te reconheça, ainda que o Sinédrio não te aplauda,
todo mundo sabe que você não é normal. Todo mundo reconhece que você é mestre. Todo mundo reconhece que você é vindo de Deus. E é muito interessante isso, porque a palavra mestre, rabi, não era aplicada a alguém só por causa da sua popularidade. Ninguém era chamado de mestre só porque tinha uma multidão lhe acompanhando na esquina da cidade. Só era chamado de rabi, mestre, aquele que havia estudado aos pés dos mestres da lei. Precisava ser reconhecido pela sinagoga, chancelado pelo sinédrio, para então ser chamado de rabi. No entanto, Nicodemos, um príncipe entre os judeus, um membro do sinédrio, chega para Jesus e diz: mestre, rabi. Ele está reconhecendo que Jesus está apto para ensinar, que Jesus está preparado para orientar, para guiar, para dirigir pessoas. Só que, mais do que isto, na expressão de Nicodemos está uma das declarações mais poderosas da teologia cristã. Algo, inclusive, que no primeiro século da igreja foi objeto de discussão e de estudos e de concílios, que é a questão da divindade de Cristo. Porque surgiu a dúvida, o questionamento na mente de alguns, se Jesus era de fato divino, ou se ele era apenas um homem com habilidades e virtudes especiais. Nicodemos conversa com Jesus, resolvendo essa questão, porque ele diz: nós sabemos que tu és mestre, vindo de Deus. Reconhecemos a tua origem, você é divino. Há algo da essência de Deus em você. É isso que Nicodemos está dizendo. E mais, ele diz assim: porque ninguém faz os sinais que tu fazes se Deus não for com ele. Literalmente, Nicodemos está dizendo: ninguém faz os sinais que tu fazes se Deus não estiver nele, se não estiver possuído por Deus, se não estiver dominado por Deus. Paulo, bem lá na frente, escrevendo sobre isso aos Filipenses, no capítulo 2, versículo 9, diz assim: nele, em Cristo, habitava a plenitude, o pleroma, a totalidade, a essência absoluta de Deus. Nicodemos está reconhecendo aqui que Jesus é Deus, que Jesus é divino, que Jesus é de origem divina. Mas observe que, dentro de toda a dissertação de Nicodemos, Jesus interrompe a fala. Versículo 5: na verdade te digo. Uma leitura desse texto vai observar que Jesus não esperou Nicodemos terminar a sua palavra introdutória. Nicodemos ainda estava na rasgação de seda, no reconhecimento, cumprindo o protocolo de apresentação. Jesus interrompe a frase e diz: na verdade te digo, que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Jesus interrompeu. E por que Jesus interrompeu? Ele interrompeu para ensinar uma das verdades mais poderosas do bojo doutrinário da fé cristã: o novo nascimento. Só que isso trouxe uma confusão para a mente de Nicodemos. Porque Nicodemos diz assim: como posso nascer depois de velho? Vou entrar de novo no ventre da minha mãe e tornar a nascer? Aí Jesus esclarece para Nicodemos e diz:
o que é nascido da carne é carne, e o que é nascido do Espírito é Espírito. Não se te admires de eu te dizer que é necessário nascer de novo, porque aquele que não nascer da água e do Espírito não verá o reino de Deus. Não, Nicodemos não entendeu. Quando Nicodemos não entende, Jesus diz assim: você é mestre em Israel e não entende isso. Com isso Jesus estava fazendo uma crítica, sabia? Ele estava dizendo assim: o que que vocês aprendem na sinagoga? O que que vocês ensinam da lei mosaica? Em outro episódio Jesus diz assim: vocês examinam as escrituras, cuidando ter nelas a vida eterna, e são elas que de mim testificam. Ali Jesus estava dizendo: apesar de examinar as escrituras, vocês não conseguem me encontrar nela, vocês não me enxergam nela. Então Jesus explica: é necessário nascer da água. O que é nascer da água? E o que é nascer do Espírito? Muita gente pensa que nascer da água é ser batizado nas águas. Não é. Tem gente que foi batizado nas águas e não nasceu de novo. Nascer do Espírito é ser batizado com o Espírito Santo e falar muito em línguas estranhas. Não. Também não. O nascimento da água é o nascimento da palavra. É a operação da palavra gerando mudança, transformação, regeneração na vida do homem. Jesus diz em João capítulo 15, versículo 3, o seguinte: vós já estáis limpos pela palavra que eu vos tenho falado. Em Efésios capítulo 5, versículo 25 e 26, Paulo diz assim: Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a lavar com a lavagem da água pela palavra. Pedro diz na primeira epístola, capítulo 1, versículo 23, assim: sendo de novo gerados. Em algumas versões está: sendo nascidos de novo, não da semente corruptível, mas da incorruptível, que é a palavra de Deus, viva, que permanece para sempre. Aleluia. Então segura lá. Se você foi batizado nas águas, se você frequenta a igreja, mas a palavra não gerou mudança na sua vida, você não nasceu de novo. Se você já tem FGTS espiritual, Fundo de Garantia por Tempo de Serviço Espiritual, mas você não é transformado pela palavra, não houve novo nascimento. Então, nascer da água é a operação da palavra de Deus em nós, mudando em nós a nossa vida e nos levando ao processo de aperfeiçoamento em Cristo Jesus. Diga comigo: nascer da água é nascer pela palavra. Segundo, o que é nascer do Espírito? Nascer do Espírito não é ser batizado com o Espírito Santo. Aliás, o ideal, e eu não vou entrar no mérito da questão, é que sejam batizados na água e no Espírito Santo aqueles que nasceram de novo. Só que aí é uma questão que está na dimensão de Deus e na jurisdição de Deus. Não cabe a mim palpitar. Mas nascer da água é ser transformado pela palavra. E nascer do Espírito é ter o Espírito Santo em sua vida, gerando vida, produzindo a operação da transformação pelo próprio Espírito Santo. João capítulo 16, versículo 8 ao versículo 11, o Senhor Jesus diz assim: quando o Espírito vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque eles não creem em mim. Da justiça, porque eu
vou para o Pai e vocês não, e eles não me verão mais, não me vereis mais, e do juízo, porque já está julgado o príncipe deste mundo. Então, nascer do Espírito é deixar de ser homem natural para se tornar homem espiritual. Para você compreender melhor, Paulo fala disso aos Efésios, no capítulo 4, versículo 20 ao versículo 24, quando ele diz assim: mas nós não aprendemos assim a Cristo, que, quanto ao trato passado, vos despojais do velho homem. Despojar ali é despir, é tirar a roupa do velho homem. Vos despojais do velho homem, que se corrompe pela injustiça e pelo engano, e vos revistais do novo homem, que segundo Deus é criado em verdadeira justiça e santidade. Ali Paulo está dizendo que quando a gente nasce do Espírito, o Espírito Santo trabalha em nosso homem interior, muda a nossa natureza pecaminosa e decaída, nos despoja dessa natureza enganosa e pecaminosa e nos cobre da natureza de Deus, que nos aperfeiçoa pela justiça divina e pela santidade divina, a fim de que sejamos homens espirituais. Alguém está me entendendo? Diga amém. Se não estiver entendendo, diga que eu repito tudinho, que não me importa terminar a pregação sem você me entender. O que é nascer da palavra, ou nascer da água, é nascer pela palavra. O que é nascer do Espírito é ser transformado, guiado, orientado, gerado pelo Espírito Santo. Nós vamos participar da Santa Ceia. Eu sei que o culto está parecendo mais um culto de doutrina do que um culto de Santa Ceia, mas você precisa entender o que significa participar da mesa do Senhor. Precisa compreender quem você é em Cristo. E cada um de nós precisa fazer hoje um auto julgamento. Paulo diz: examine-se, pois, o homem a si mesmo. Eu e você precisamos fazer um autoexame, uma autoanálise, e perguntar, ou perguntarmo-nos: eu nasci de novo? Pergunta aí para o seu vizinho bem discretamente, não força a barra, por favor. Só pergunta para ele assim: você nasceu de novo? Não força a barra. Não vou demorar. O que é nascer de novo? Quando é que eu sei que de fato nasci de novo? O que significa esta experiência? Então, muito rapidamente, nascer de novo é ser regenerado. Nascer de novo é ser regenerado. E o que é regenerar? É rejuvenescer, restaurar, fazer nascer outra vez. Pastor Elson de Assis traduziu isso numa ilustração que ele fez semana passada aqui no Mais Jesus Intimidade. A árvore foi cortada na cepa, não resta nada, mas de repente um broto começa a aparecer na raiz. Regeneração. Há uma mudança que traz algo novo no mesmo lugar. Ou seja, o velho homem foi cortado, foi retirado, foi afastado. E esse homem que agora vive, essa mulher que agora vive, não vive mais em si mesmo, mas em Cristo e para a glória de Deus. O novo nascimento vai denotar claramente uma mudança radical em nossa natureza e caráter. Tito, Paulo escrevendo a Tito, capítulo 3, versículo 5, Paulo diz assim: não por obras de justiça que houvéssemos feito, mas, segundo a sua misericórdia, nos regenerou pela palavra. Ou seja, o novo nascimento se dá, se manifesta
Quando o velho homem morre, quando o velho homem é destruído e um novo homem é construído. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17, Paulo diz assim: pois quem está em Cristo, nova criação. O texto da língua portuguesa diz criatura, mas o texto grego diz criação. Nova criação é. Por que nova criação é? A ideia ali é: a velha criação acabou e a nova criação brotou naquele lugar. Ou seja, o homem mundano, o homem pecador, o homem sem temor que havia dentro dessa carcaça, não existe mais. Um novo homem foi criado por Cristo Jesus e vive para a glória de Deus. É por causa da força, do impacto dessa experiência, que Paulo diz assim: não mais vivo eu, Cristo agora vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a na fé, naquele que me amou e a si mesmo se entregou por mim, Gálatas 2:20. Então, nascer de novo é ser regenerado. Preste atenção nisso. Deus nunca planejou reformar você. Deus nunca planejou reformar você. Eu disse um dia numa pregação que Deus não é eletricista, ele não faz gambiarra. Depois do culto, um eletricista me procurou ofendido, porque ele disse: pastor, ele não era eletricista, ele é engenheiro elétrico. Eu sou engenheiro elétrico e eu não faço gambiarra. Eu disse: faz, faz. Não faço, pastor. Eu disse: faz. Pastor, eu sou engenheiro, eu sou um técnico. Eu disse: no meio do culto falta luz e você descobre que foi um cabo que quebrou. Com o dente você consegue tirar a capa e ligar e o culto volta ao normal. E você não faz isso. Disse: aí é uma emergência, isso é uma gambiarra. Deus não faz gambiarra, porque Deus não trata na emergência. Deus não reforma, Ele transforma. E esse processo de transformação é processual, é gradual. Ele está te transformando para te levar ao nível que Ele quer que você chegue. Daí Paulo dizer aos Coríntios, na segunda carta, capítulo 3, versículo 18, assim: mas todos nós, com o rosto descoberto, refletimos como espelho a glória do Senhor e somos transformados, metamorfos, mudança de forma, mudança de imagem, na mesma imagem, semelhantes a Ele, como pelo Espírito do Senhor. Então, quando há novo nascimento, o velho homem muda, é transformado, ele inexiste e o novo homem começa a surgir. Então, queridão, a sua mulher precisa testemunhar que está havendo mudança na sua vida. O seu marido precisa testemunhar que a senhora está mudando, minha irmã. Aquela casca grossa de 10 anos atrás tem que ter sido afinada, melhorada, trabalhada, aplainada pelo Espírito de Deus. O seu patrão precisa dizer: esse camarada, depois que virou crente, mudou. Ele produz mais, ele é mais obediente, ele é mais sério, ele é mais honesto. Porque quem nasce de novo muda, quem nasce de novo é transformado. Aleluia. Segundo lugar, quem nasce de novo passa das trevas para a luz. Quem nasce de novo passa das trevas para a luz. Eu gosto, deixa eu explicar para vocês, nem preciso dizer isso, mas eu estou com vontade. Eu amo a Bíblia. Eu acho a Bíblia o maior show que a humanidade pode ter acesso. Olha que coisa linda. Se você não dá glória a Deus, o pecado, Romanos 6,14, o pecado não tem mais domínio sobre vós. Isso é lindo demais.
o pecado não tem mais domínio sobre vós. Paulo está dizendo assim: você não é mais escravo do pecado, o pecado não te escraviza mais, Satanás não te puxa pela rédea do pecado. Por quê? Porque não estamos mais debaixo da lei, mas debaixo da graça. O que isto significa? João 5,25: em verdade vos digo que quem ouve a minha palavra, na verdade Jesus diz assim, em verdade, ele repete, ele enfatiza, vos digo que quem ouve a minha palavra e crer naquele que me enviou tem a vida eterna, não entrará em condenação, mas já passou da morte para a vida. Quando Pedro escreve sobre isso na primeira epístola, capítulo 2, versículo 9, ele diz assim: mas vós sois a geração eleita, a nação santa, sacerdócio real, povo adquirido, para que anuncieis as maravilhas daquele que vos arrancou das trevas para a sua maravilhosa luz. Efésios 2, o apóstolo Paulo diz assim no versículo 5: outrora erais trevas, mas agora sois luz. Provoca seu vizinho, fala com ele: você é luz. Você é luz. Mateus capítulo 5, versículo 14, Jesus diz assim: vós sois a luz do mundo. Ninguém entendeu, não é possível. Vós sois a luz do mundo. Ei, você já se perdeu à noite sem luz? Eu já me perdi na Alemanha, com Jones no carro, 7, 8 anos de idade, temperatura a 21 graus abaixo de zero, o limpador de para-brisa quebrou e eu tinha que dirigir passando a mão do lado de fora para tirar a neblina, um farol do carro queimou. E eu não falo alemão, não falo francês. Viajamos uns 200 quilômetros sem saber para onde estava indo e em que direção. Quando achei um posto, o pessoal que me atendeu não entendia nada de inglês, só falava alemão. Ei, quando eu vi uma luz lá na curva, ainda que ninguém falasse nem inglês nem português, só alemão, a luz já me disse: eu não estou sozinho na estrada, não estou jogado à neve, não vou morrer congelado. O nariz de Johnny já sangrava por causa do frio, os lábios estavam sangrando por causa do frio. Eu parei, ninguém me entendia, eu pedi comida e me serviram sem me entender, mas eu estava no ambiente de luz. O que isso significa? Para o mundo em trevas, a igreja é facho, é esperança, é foco, é astro, é luzeiro, é a expectativa de uma saída. Não deixe a sua luz queimar, não deixe a sua luz apagar. Como é que eu saí de lá? De repente, eu conversando com o Johnny, chegou um casal, e o casal me ouviu conversando e falou assim: brasileiros? Eram espanhóis? Sim, brasileiros. Por que estão aqui? Perguntaram em espanhol, eu respondi: estamos perdidos. Eu já havia dirigido quase 200 quilômetros na direção errada. Me deram um mapa, me orientaram, nós retomamos a estrada, seguimos viagem, porque estávamos indo para a Bélgica. Ou seja, ainda que você não conheça o idioma, ainda que o carro dê defeito na viagem, se você encontrar luz, você encontra saída. Oh, dá uma sacudidela no seu vizinho e diz para ele assim: você pode ser a esperança que alguém está precisando.
Quando você é tentado a apagar a sua luz só porque os outros estão em trevas, você não consegue ser referência. Lá na faculdade você é tentado a apagar a sua luz para não ser diferente. Lá no colégio você é tentado a apagar a sua luz para não ser diferente. Lá na empresa você é tentado a apagar a sua luz para não ser diferente. A proposta de Jesus é diferente. Ele está dizendo: não se acende um candeeiro e se coloca debaixo da mesa. Pelo contrário, se coloca em cima da mesa para que ilumine o ambiente para os que estão na casa. Não se esconde uma cidade iluminada edificada sobre um monte. Jesus está dizendo: eu te acendi para resplandecer, eu te acendi para que o mundo te veja, eu te acendi para que o mundo saiba através de você que eu existo. Então, nascer de novo é ser luz, é sair das trevas para a luz. Terceiro lugar, vou concluindo. Nascer de novo é ter uma nova mentalidade. A nossa mentalidade precisa mudar. Não é só pensamento, é estilo de vida, cultura, prática, jeito de viver, modus operandi, modus vivendi, jeito de agir, precisa mudar. O apóstolo Paulo, escrevendo aos Romanos no capítulo 12, versículo 1 e 2, diz assim: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que ofereçais os vossos corpos como sacrifício vivo e santo, agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis a este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Paulo está falando de mudança de mentalidade. Aos Coríntios, na segunda carta, capítulo 10, versículo 4 e 5, ele diz assim: porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas poderosas em Deus para derribar todo baluarte, torre, e todo sofisma, meia-verdade, que se levanta contra Deus, levando cativo todo raciocínio, mente, ao serviço de Cristo. Aos Hebreus, no capítulo de número 9, o escritor diz que Cristo ofereceu-se a si mesmo pelo Espírito Eterno a Deus, para libertar das obras mortais a nossa consciência, a fim de servirmos ao Deus vivo. Quando Paulo orienta os irmãos de Éfeso no capítulo 6, ele diz: tomando o capacete da salvação. Aos Coríntios, na primeira carta, capítulo 2, versículo 13 e 14, ele diz: o homem natural não compreende as coisas do Espírito, porque elas se discernem espiritualmente, e o homem natural não pode entender. Aí ele diz assim: mas vós tendes a mente de Cristo. Então, novo nascimento é mudança de mentalidade. Se a sua mentalidade não mudou, continua presa pelo sistema mundano, não houve novo nascimento. Se o seu conceito de vida não mudou pelo poder da palavra, não houve novo nascimento. É preciso mudar, a nossa estrutura mental precisa mudar, o nosso interior precisa mudar, porque aí muda o nosso estilo de vida, a nossa cultura de vida. Ei, ser cristão não é ser religioso. Ser cristão é ter um padrão de vida cristã. Ser cristão é não ser reconhecido pela Bíblia debaixo do braço, mas pelo jeito de agir, pelo jeito de viver, pelo padrão de conduta. É isso que Jesus quer de nós. Que você não precise mostrar a Bíblia para dizer que sou crente, que o seu estilo de vida declare a sua fé. Só com mudança de mentalidade isso é possível. Significa dizer, só uma cutucada de leve: você fofocava, não fofoca mais. Você mentia,
não mente mais. Você comprava e não pagava, agora você paga. Roubava, não rouba mais. Caluniava, não calunia mais. Você era valentão, agora não. Agora você continua homem macho, com coragem de arrancar dente canino de tigre vivo, mas você não sai por aí dando tapa nas paredes e ameaçando todo mundo, porque você foi regenerado, transformado, sua mente mudou. Não mais vivo eu, Cristo agora vive em mim. Em último lugar, e a gente ora, em último lugar, não é porque o assunto esgotou não, tá? O poço é fundo, a corda é curta e o caneco é pequeno. Tem muito para estudar aqui. Em último lugar, porque eu preciso encerrar. Quem nasce de novo não vive mais por conta própria. Quem nasce de novo não vai mais para onde quer. Quem nasce de novo não é mais dono da sua própria vida. Quem nasce de novo é guiado pelo Espírito Santo. Jesus diz no capítulo 3, versículo 8 assim: o vento sopra onde quer, ouve-se a sua voz, mas não se sabe de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que é guiado pelo Espírito de Deus. Lá na epístola de Paulo aos Romanos, capítulo de número 8, a partir do versículo de número 13 e 14, Paulo diz assim: porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. Eu vou repetir. É incrível como eu tenho percebido que a Bíblia nos confronta o tempo inteiro. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. O que significa? Que se eu não sou guiado pelo Espírito de Deus, então subentende-se que eu não sou filho de Deus. Isso é sério. Porque Deus não nos deu espírito de medo, para outra vez estarmos atemorizados, mas espírito de adoção, pelo qual clamamos: Abba, Pai. E este mesmo Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. E se filhos, logo herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Se é certo que com Ele sofremos, para que também com Ele sejamos glorificados. Aí Paulo continua dizendo assim: porque eu tenho por certo que as tribulações do tempo presente não são nem para se comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Ou seja, não sei o quanto você está sofrendo, mas acredite, a glória que te espera é incomparável à tribulação que você passa. A glória que lhe espera é muito superior à luta que você está atravessando. E Paulo, escrevendo aos Coríntios, na segunda carta, capítulo 4, versículo 17 e 18, diz que a nossa leve e momentânea tribulação produz em nós cada vez mais um eterno peso de glória. Por que que irmão fulano é tão crente e passa tanta luta? Por que que Deus usa tanto e sofre tanto? Sei não, viu? Sei se essa espiritualidade aí é verdadeira, não. A nossa leve e momentânea tribulação, olha a colocação de Paulo, produz em nós cada vez mais. Diga comigo: cada vez mais. Cada vez mais.
Cada tribulação que você passa é mais um peso de glória sobre a sua vida. Cada luta que você passa é mais um peso de glória sobre a sua alma. Então, tribulação não indica que Deus lhe abandonou. Tribulação significa que Deus está investindo em você, aumentando o peso de glória sobre a sua vida, preparando maior glória para a sua eternidade. Você é um homem que está sendo preparado para a glória de Deus. Isso significa que é necessário ser guiado pelo Espírito de Deus. Então, ser guiado pelo Espírito Santo indica novo nascimento. Significa que você não faz mais o que dá vontade. Aleluia. Você vai para onde o Espírito te direciona. Então eu te pergunto e concluo: nasceu de novo? Nasci de novo? Fui regenerado? Saí das trevas para a luz de Deus? Minha mentalidade está sendo transformada, mudada, alterada, regenerada, melhorada? O Espírito de Deus me guia. O Espírito de Deus me guia. É Ele quem diz o meu próximo passo. Quando Jesus diz, quando Jesus chama aqueles que quiserem segui-lo, em Lucas 9:23, Ele diz: se alguém quiser vir após mim, não é do lado, é após. Por que após? Porque o discípulo anda atrás do mestre. Para quê? Para repetir o que ele faz, para repetir os seus atos. Discípulo não é aluno. O aluno aprende de, o discípulo aprende a. O aluno frequenta a escola, o discípulo mora na casa do mestre. Então, quando Jesus disse: se alguém quiser vir após mim, ele está dizendo: eu não estou chamando aprendizes comuns. Eu estou aprendendo, eu estou chamando discípulos que serão guiados por mim, que vão caminhar onde eu caminho, pisar onde eu pisei, fazer o que eu faço, repetir os meus atos. Por quê? Porque eu vou para o Pai, mas eu vos envio ao mundo. Fica de pé, por favor. Como o mundo reconhecerá Jesus se não através daqueles que lhe seguem? Você vai orar comigo agora. Esta pregação é uma pregação para convidar crente para aceitar Jesus de novo. Porque a mensagem do novo nascimento, Jesus não deu para alguém que não conhecia as verdades espirituais. Jesus deu para alguém que era mestre da lei. Nicodemos se converteu, seguiu a Jesus de longe, se tornou um discípulo silencioso. Tá, eu não vou entrar no mérito da questão de que ele tinha que pregar. Fato é que ele segue a Jesus de longe, se torna um discípulo de Jesus. Não se torna um aluno apenas, frequentador de igreja. Ele é um discípulo. A oração que eu e você vamos fazer agora é pedindo a Jesus para nos salvar, nos libertar, nos transformar. É mais ou menos assim: Jesus, eu estou te aceitando como meu Salvador outra vez. Eu assisti um filme anos atrás, a biografia de William Tyndale. Ele é o homem que traduziu a Bíblia do texto original para o inglês britânico. Perseguido pelo clero e pelo rei da Inglaterra, Tyndale foi preso, colocado sobre a fogueira, com uma das suas Bíblias abertas em cima da fogueira a seus pés, para deixar claro a razão pela qual ele estava sendo queimado. E quando o representante do rei olhou para Tyndale, disse: se você pedir perdão ao
a sua majestade, a coroa, e se reconciliar com o papado, você pode salvar a sua vida. Kindel abriu os olhos, olhou para o indivíduo que lhe abordava e disse: se eu pudesse morrer e ressuscitar, morreria e ressuscitaria, e morreria outra vez e tornaria a ressuscitar, e morreria novamente e ressuscitaria outra vez, e novamente morreria e ressuscitaria, e morreria tantas quantas vezes fosse possível, até que a Inglaterra reconhecesse que só Jesus Cristo é o Senhor. Quando terminou o filme, eu entrei no quarto. Eu estava na casa de uns irmãos, ajoelhei e disse para Jesus: eu quero te aceitar como meu Salvador de novo. Eu não sou crente, Jesus. Eu só vou na igreja, eu preciso me converter. A fé que impulsionou estes homens e que trouxe o Evangelho até mim e até você, não é essa fé legal, essa graça sem graça que está sendo ensinada. A fé que trouxe o Evangelho até nós é a fé que tem o novo nascimento como pilar, como parâmetro. É necessário nascer de novo. Ore comigo agora. Pai, tua palavra foi pregada, nós cremos na tua palavra, nós cremos no que está escrito e entendemos, Senhor, que precisamos nascer de novo, precisamos ser regenerados, mudados, transformados. Precisamos que o Espírito Santo faça em nós uma operação tão profunda, que o velho homem não seja encontrado nem em escavações, que um homem segundo Deus seja construído em nós em verdadeira justiça e santidade. Senhor, em nome de Jesus, aplica esta palavra em nosso coração pelo teu Santo Espírito. Glorifica o teu nome na nossa vida e nos orienta para que vivamos a experiência deste nascimento, deste novo nascimento, a fim de que possamos contagiar as pessoas que nos cercam, que convivem conosco, em nome de Jesus. Amém.